Mas não tem o que fazer. Agora sim, já. Eu já nem vou falar que é uma homenagem pro meu Yas. Homenagem ao meu cachorro. Essa música vai pra um cara que fez aniversário ontem. Então, de Neil Young. Thank you.
desse jeito. E como é que virou um jeito? Cara, isso...